é a Basílica Nosso Senhor do Salmeiro. Quero, em nome do reitor deste santuário, da confraria, do Porto, dar-vos as boas-vindas para este momento de oração que iremos realizar de seguida. Não é propriamente um concerto, nós não somos o corpo de fazer concertos, mas sim um corpo litúrgico. E a função primeiro do coro da liturgia é ajudar os fiéis a rezar através da música, levando para o centro, para o essencial, que é o mistério de Cristo. Nós iremos, por isso, esta tarde, fazer oração através da música, com cânticos por as mães, iremos rezar, cantar. Antes de carregar, iremos estudar um breve texto introdutório que nos introduz no espírito do canto e depois iremos então executar cânticos desde a quinta, de quarta-feira de cinzas, até ao domingo de Ramos da Paixão. Thank you.
Obsequio o Papa Francisco. O amor de Deus é semelhante ao amor de um pai e de uma mãe que se comovem profundamente pelo seu filho. É um amor visceral. Deus nos ama desta forma, com compaixão e com misericórdia. A misericórdia será sempre maior do que qualquer pecado. Ninguém pode impor um limite ao amor de Deus que perdoa. Cantemos a misericórdia de Deus.
de São João Paulo II. Como não podemos ser gratos a Deus que nos redimiu, deixando assim a criá-lo da cruz. A este Deus que se colocou na nossa parte e aqui ficou até ao fim. Thank you.
hospitais.
suportou na sua carne, em seu coração o suportou a mãe. As mesmas chagas que estavam espalhadas pelo corpo de Jesus estavam todas reunidas no coração de Maria, e escreveu São Boaventura. Cantarei certamente as misericórdias do Senhor.